Quero ser indenizada. Como pode um cachorro roncando o tempo todo dentro de um voo? Olha isso aqui. Ele não ronca assim. É que, na verdade, eu estava muito ansioso. Eu também fico. Parece que quem estava ansioso não era bem o senhor, não, e sim o seu cachorro. Eu até achei que aquele barulho todo fosse do celular do meu marido. Quando eu vi, era o cachorro. Moço, eu comprei essa passagem na primeira classe. Chega, tem gente roncando? Não! Gente não, né? Cachorro. Eu não sei qual dos dois é pior. Não, eu já viajei com ronco, rapaz. Não é bom, não. O cachorro é super tranquilo. Nada, seu delegado. Ele até soltou um pum, tava um fedor danado. Eu não sei como é que o senhor não sentiu. Não dá pra dar uma ração melhorzinha, não, gente? A companhia pediu pra gente oferecer isso aqui pra senhora. Vê se tá de bom agrado. Eu não vou aceitar isso aqui, não. É muito pouco por tudo que eu tive que passar, ouvir e sentir. Não vale uma brincadeira do seu lado. Cachorro roncando. Onde é que